Rafa Silva, Grace Barra. Começa! Começa! Bien, Memo, que não te raspe! Começa! Que não te raspe, Memo, agora! Walter da Silva Júnior! É para o outro lado, Isso, Walter da Silva Júnior, pesadíssimo, faixa preta! Rompe el agarre, eso, con la rodilla, rompe la... Masculino preta, médio, sênior 1, Benjamin Hall, Academia Carson Grace Team. Bien, Memo. Ronaldo Barcelos, Academia Fabrício. Rompe el agarre con la rodilla, pon la rodilla derecha donde está su mano, eso, ya rompió el... ¡Eso! Bien, Memo, vas a pasar, bien. Final da categoria médio, masculino preta, Master. Adriano Ferreira, Academia Barbosa Jiu-Jitsu. E Francisco Ramos Mendes, Academia Cheque Mate. Final da categoria médio, Master Masculino Preta. Postura aí, postura. Não trates de passar. Uma mão no pecho, uma na cadeira. Uma no pecho, uma na cadeira. Bien, Memo, vas muy bien. Masculino preta, categoria pena. Aguas con la raspada a la derecha. Nova geração. Luiz Renato, Vence o Maitá. Esdras Neto, Academia Brasa.